Fala galera, sejam todos bem-vindos a mais um vídeo. Hoje eu quero trazer para vocês como eliminar o barulho do aspirador de pó quando ele está muito zão. Quer ver? Olha o barulhão que tá. Dá pra aguentar pra usar ele. Então eu vou desmontar ele, vou dar uma geral nele, vou mostrar com a limpeza e a turbina. Vou dar uma geral, ver se a turbina dele está muito suja. Pode ser um simples passo que pode resolver esse barulho. Então vamos para a desmontagem dele. Não tem condição, galera, muito barulho pra usar ele. Primeiro passo aqui, vamos tirar, abrir as lateral dele. Aqui, ó. Tirar essa parte. Essa que a gente deixa no chão. É o recipiente pro pó. O meu tem eu fiz esse filtro aqui também, ó, pra ajudar a funcionar muito o motor. A gente tira. Esse aqui é só girar, galera, aqui ó, gira aqui ó, e sai. Tira. Esse aqui, o certo é lavar com água. Lavar e deixar secar, colocar só depois de seco, galera. Tá muito sujo também, ó, aí ó. Esse aqui tá bem sujo também. Colocando aqui pra não pegar muito espaço. Tira essa tampa. Tirar essas pressão aqui. Os parafusinhos botam aqui pra não perder. Aqui entra sujeira aqui, galera. Pode ser aqui na turbina também. Às vezes com a pressão de ar resolve, né? Aí, olha só essa sujeira. Aí. Tem que travar, trava aqui, ó. Pega uma chave. Vai ser só a turbina suja. Tirar aqui, galera, ó. Pode ser só a turbina suja. Vou desmontá-lo aqui. Pode ser só sujeira na turbina, galera. A sujeira vai entrando na turbina. Olha. Deu uma... Vem só uma limpada. É melhor. Pega uma lamezinha assim, ó. O certo é tirar e lavar, né? Montar e lavar. Sujeira aqui dentro, ó. Aí. Tá bem sujo.
pode ser só a turbina. Turbina com muita sujeira. Até com um ar de compressor, até um jato de ar resolve. Galera, às vezes pode ser coisa simples, até com um jato de compressor já resolve. Aqui, ó, isso aqui tá todo sujo, ó. Isso que o certo agora é tirar e lavar. Eu só não vou lavar ele agora, quero montar e fazer o teste pra vocês, pra isso deu certo. Mas olha só a poeira que tá aqui. Aí. O certo aqui é tirar e lavar, né? Só pra nós ver se resolveu. Agora você bota aqui, ó. Vou montar de novo pra nós ver se resolveu. Às vezes é coisa pouca, né? Bota isso aqui, agora vem esse aqui. Eu vou botar a travinha aqui, ó. Vamos ver se resolveu. Vou montar ele pra ver se deu certo. Às vezes é só uma limpezinha, já tira aquele barulho. Se continuar, daí desmonta a turbininha dele, tira fora e lava, passa o aramezinho assim, ó, embaixo da torneira, nos furinhos e lava, mas tira do motor. Tira lá fora. Só vou fazer isso aqui pra ver se vai resolver. Se resolver, não vai precisar. A vez de vocês é só fazer coisa pouca assim, ó. Às vezes é uma coisa pouca e a gente acaba trocando, achando que estragou, ou levando pra arrumar. Às vezes é só uma limpezinha na turbina. E aqui, ó, aqui tem outro filtrinho aqui, ó. A gente já tira ele pra limpar aqui, ó. Tem outro filtrinho aqui, ó. Olha dentro ali, ó. É outro filtrinho ali que é bom limpar. Agora vamos montar ele e ver se parou o barulho. Fiz uma boininha pra botar também aqui. Daí vem isso aqui. Aqui a tampa, né? Vou botar a tampa. Ó, travadinha. Eu boto mais essa boininha aqui, ó. Menos poeira entrar, melhor. Só para aspirar, né? Só para não sujar o motor, a turbina. A mesma sujeira que tava, nem limpei o reservatório. Só para testar ver se deu certo. Se não deu, daí tem que tirar a turbina fora e lavar ela. Pode ser só a turbina, muito suja. Fechadinho. Vamos testar ele agora, ver se parou o barulho. Fazer a mesma coisa, vou botar a mangueira. Lembra no começo do vídeo como é que tava, né? Vamos ver agora. Vou comparar agora, vou ligar ele agora e logo em seguida eu vou botar o barulho do começo do vídeo. Olha só, olha agora. Viu, galera, ó, jogo rápido aí, ó. Abre ele, passa um jato na turbina. Pode ser só sujeira na turbina dele que te faz aquele barulhão. Já dá uma revisada no tendo parafuso frouxo. Já faz a limpezinha já que vai abrir ele, já dá uma geralzinha nele, faz a limpeza. E tá prontinho, ó. Dá pra parar tanto barulho que tinha. Então tá, galera, esse foi mais um vídeo do canal. Espero que vocês gostaram. Pra quem não gostou, se inscreve no... Pra quem não gostou. Esse foi mais um vídeo do canal, espero que vocês gostaram. Isso aqui é uma manutençãozinha básica. Mas que vai pra muitos aí, ó. Acho que é o motor, uma coisa não, é só uma limpeza.
Fazendo essa limpezinha, às vezes já resolve. Espero que vocês gostaram aí do vídeo. Para quem gostou, inscreve no canal e deixa o likezinho. Comenta aí se resolveu, se não resolveu. Espero ter ajudado vocês aí. Forte abraço a todos e até o próximo vídeo.